Meu Deus, o reservatório inchou. Não sei se vai dar pra ver no vídeo, mas ele inchou mais, ó. Ele inchou mais. Mais do que ontem. Tá borbulhando muito dentro, ó. Ele inchou muito de ontem pra... e agora de manhã cedo, ó. Tá borbulhando. Meu Deus, olha só. Tanto que inchou. Se esse rachadinho aqui trincar, abrir, já era. Meu Deus. Que coisa, viu? Ó, então. O James me avisou, né, que tá chegando. Então eu tô aqui na porta filmando, esperando ele chegar. Chegando lá de Brasília, com algum problema no carro, que eu acho que é mais grave um pouquinho. Olha lá. Tá chegando agora, mais de 200 quilômetros. Olha lá que coisa. Meu Deus, isso chegou. Inacreditável que chegou. Aí, tá chegando de Brasília, ó. Olha lá, o surfista tá ali. Vamos olhar. Meu Deus, o homem chegou de Brasília com esse trem desse jeito. É? Desse jeito. Vamos olhar aqui. Meu Deus. Gente, vou abrir aqui. Se explodir. Meu Deus. Meu Deus. Olha o tanto que inchou. Inchou o reservatório. Tô sentindo borbulhando aqui, ó. Na mão aqui, ó. Nunca abro o reservatório com um negócio quente, viu? Nem borbulhando. Vamos ver. Vamos ver. Tá aí, não. Inchou tanto que travou. Inchou tanto que travou. Será que é porque não comi cuscuz ainda hoje? Nossa, Deus. Nossa. Alguma coisa aconteceu. Inchou tanto que travou. Tá pra explodir o reservatório aqui. Deixa esfriar, né? Desliga o carro lá, filho. Vamos ver. Vou tentar abrir o reservatório. Pode abrir não que explode, viu? Tô abrindo porque eu sou doido. Sem dar queimadura terceiro grau. É, dá queimadura. Que é porque nós é doido. Não vai fazer. Não vem me explicar que não pode abrir não que eu sei. Meu Deus. Espera aí diminuir a pressão um pouquinho. A estrada foi fraca. Eu tô sem força. Nossa. Ah, o reservatório inchou tanto que a tampa colou aqui no reservatório. Porque ele inchou demais, aí abriu. Então, espera esfriar um pouquinho. Oh. O que aconteceu? Oh. Fazendo um barulhinho aqui. E o reservatório colou mesmo, menino. Tem que usar um alicate aqui. Deixa eu juntar com as duas mãos. É, consegui distorcer. Ó. Ó. Será que o microfone capta? Vamos ver se o microfone tá captando o som. Se você abrir o seu aqui, viu? Explode, viu? Pode não. Eita. Agora liga o carro lá que nós vamos observar aqui dentro. As bolinhas saindo, né? Não sei se tá pegando na câmera. Mas aí, veio de Brasília aqui desse jeito. E não misturou água com óleo ainda, né? Acho que não, porque não tem não, óleo. Quando aqui. Puxa a vareta, não. O óleo tá limpo. Agora, quando eu tiro essa tampa aqui, o óleo tá. Aí tem um café com leite. Então tá aqui, ó, o esforço. Agora vamos esperar o motor esfriar e ver o que virou esse cabeçote. Mas deve ser só. Esse motor é aquele, né, que foi... Tava travado, funcionou esse tempo todo, vai fazer 3 anos, né? 3 anos e meio. Vai fazer 3 anos e meio rodando. E agora que deu o primeiro problema, que é no cabeçote. Então vamos ver. Tirar o motor auxiliar e tirar o cabeçote dele. Ó, então a nossa Belina tá aqui, né? Você vai encostar ela aqui dentro, pela frente lá. Coloca ela aqui, ó. Vamos ver. E chegou de Brasília aqui desse jeito. Colocar lá. A nossa garagem daquele jeito, né? É isso aí. Aí, ó. Tá lá encostando. Aí. Bom, então aqui a gente tem aquele cofre cheio de coisa, né? Bem diferente do meu, que tem isso aqui, que tem isso aqui, que tem um negócio aqui, que tem aquele lá. Então agora tem que tirar isso aqui tudo. Ó, e vamos desmanchar isso aqui. Vou começar a tirar esse cabeçote aí, ó. Ó, desmontei um pouco desse negócio aqui. Agora eu vou tirar ali, ó. E pra desmontar isso aqui, ó, primeira coisa que eu tenho que ver, ó, tô filmando aqui pra mostrar, ó, o primeiro cilindro, nesse caso aqui, tá aqui, ó. Então a partir do primeiro, eu marco os outros, ó, primeiro, terceiro, quarto, segundo, né? Aí se eu não tirar essa foto aqui, se eu não fazer esse vídeo aqui, depois eu não sei montar os cabos. Então eu tô montando aqui, pra quando eu for montar de novo, eu saber o lugar, ó. Tirar o resto aí. Olha, aqui também tem que marcar duas coisas, ó. Eu marco a distância que tá aqui, ó, tá vendo?
girar aqui e a posição que tá isso aqui, ó. Para quando eu for montar de novo, eu montar nessa mesma distância aqui, né? E montar aqui na mesma posição para cá, ó. Aí dá certo. Então tô filmando para me ver isso depois. Ó, desmontou mais essa parte, né? E agora o que eu tô percebendo, esse carro tem protetor de cárter. E aí para tirar o parafuso do escapamento, tem que tirar o protetor de cárter, tá vendo? Senão a chave não entra lá, ó. Nós vamos tirar. É isso aí. Carro de Zephyrzinho é assim, é todo completo. Mas vamos tirar. Mexendo com esse negócio aqui. Tirou essas borrachinhas aqui, tirou daqui. Ó, tá vendo aí, né? Então agora vamos tirar aqui pra ver como é que tá aqui a situação desse negócio aqui. Olha que bonito. Olha lá, que coisa. Isso significa o quê? Que tá misturando água no óleo, ó. Tá vendo? Então agora eu tirei lá a parte do escapamento lá embaixo. Agora vamos tirar esses parafusos tudo aqui. E soltar o cabeçote. Vamos ver o que aconteceu com a junta. Mais uma vez. De novo aqui. Ó. Tá vendo? Desligou o freio. Mas tá bom, continuei. Bom, então agora tirou a tampa aqui, né? Agora tem que tirar aqui. Eu soltei o escapamento lá embaixo. Agora tira isso aqui. Olha lá que situação. Aqui a nossa peça aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui é o coletor de um carro álcool. Entendeu, né? Aqui que vem escrito. Você chegou e me perguntou como é que sabia. Vai estar escrito aqui, álcool. Escrito no documento, escrito na tampa do tanque. E a juntinha tá aqui, tem que trocar, ó. Aqui já poderia ser. Tem junta aqui, ó. Tá vendo? Ó, tá vendo? A caixa tá bem seca, ó. Tá aqui há muitos e muitos anos. Ó. Olha ela aqui. Ó, viu? Nossa, rasgou a junta. Que coisa. Essa daqui colou mesmo. Mas é claro que nós ia trocar, né? Com certeza. Ó. Eis aqui a nossa junta. Ó. Ó, agora tira mais essa pecinha aqui. Ó, pelo jeito tem que tirar isso aqui mesmo, que é pra mandar o cabeçote pra retífica, tem que estar limpinho, né? Sem nada aqui pra lavar tudo. Né? Agora tirou essa peça aqui. Agora a próxima tira esses parafusos aqui, ó. 2, 4, 6, 8, 10. 10 parafusos esses aqui. Vamos ver se sai. Olha, eu distorci cruzado, mas agora eu já não tô mais soltando cruzado. E o menor distorcer, eu distorci cruzado. Já vai ter gente achando que tirou o tendo de um lado só e depois deixou do outro. Mas na hora de distorcer, tem que torcer cruzado. Ó, pra quem nunca me vê eu fazendo nada nos vídeos, viu? Agora você tá vendo a minha mão e eu distorcendo, viu? Coisa que não é comum filmar, porque eu sempre tô com a mão ocupada. Mas hoje tem alguém filmando aqui pra mim, então hoje vocês vão conseguir ver eu distorcendo. Tem gente que pensa que não sou eu que faço, então tá aqui. Ó, eu tirei, viu? Eu. Pronto. Todos os parafusos, agora o cabeçote já tá soltinho aqui, ó. Então a gente tira aqui, vamos tirar pra ver. Ó. Aí. Desse jeito. Vai. Aí como é. Onde será que era o defeito, hein? Vamos passar. E não tá tão ruim assim não, viu? Pelo tempo desse carro aqui. Ó, então a junta que tava aqui, ó. A gente analisando assim, não tem tanta coisa estragada nela não, ó. Parece que só passava um pouquinho aqui assim, ó. Ó, tá vendo aqui? Aí quando a gente tira aqui, ó. Não tá assim de todo ruim não, viu? Tem só uma estragadinha aqui, ó. Só se for aqui, mas mesmo assim é muito pouco. Tá vendo? Os anelzinhos aqui, ó, tá tudo aqui, ó. Não tem nenhum rebentado, ó. Tá vendo? Estragou pouca coisa. Tanto que o carro rodou mais de 30 dias assim, né? Mas aí, o cabeçote. Tá vendo? Desse jeito. Pronto. Ó, então o cabeçote tá aqui agora todo desmontado, ó. Vai pra retífica. O cabeçote tem que ser entregue lá desse jeito, ó. Agora isso toma conta do cabeçote. Então quando fala é só trocar a junta, viu? É só trocar a junta, tem que desmanchar o carro todo. Esquece não, viu? Não vi defeito nessa junta aqui. Mas talvez é aqui, ó. Talvez era aqui. Tem um enferrujadinho aqui, ó. Pode ser que seja aqui. Mas fora isso, não vi defeito nenhum. Mas é isso. Pronto. Filma aqui, filho. Aqui. Mostra agora aí todas as peças. Olha o tanto de bagunça que deu. Só pra trocar uma junta, viu? É só uma junta. Tá aí.
aqui é só pra não levar o trem sujando o carro tudo, sujando meus pés tudo, né? Mas lá na retífica vai lavar direito, não é aqui não. Aqui é só pra mim, que essa lambeca dentro do carro. O carro tá aqui, né, nessa situação. Vou dar uma lixadinha aqui. Soca. Diminui a fenda aqui. Ó, melhorou um pouquinho. Dessa vez eu não vou girar o motor não, viu? O pistão parou desse jeito aí e vai continuar desse jeito. Normalmente a gente trava as camisas aqui, né, e gira o motor, mas dessa vez eu não vou girar o motor não, né? Com sem o cabeçote não. Então agora eu vou pegar os parafusos novos, né, e tentar colocar eles até no final com a mão. Eu nunca nem tinha visto isso aqui, mas existe, ó. Vou colocar lá. Aí a sujeira vai sair lá de dentro, ó, tá vendo? Aí. Eu coloquei todos aí com a mão, ó, e foi sair na água lá e alguma sujeira que tava aí dentro, ó. Tá vendo? Agora eu posso tirar e colocar o cabeçote. Ó, aqui agora tem essa caixa de junta. Vamos ver o que, que tem aqui dentro. Tem uma pecinha por fora, ó, aqui. Veio todas as juntinhas aqui, ó. Tá vendo? E para ter certeza que esse é desse, ó, olha lá, ó, 1.6, tá vendo? Por aqui dá para ver. Então vamos usar, né? Ó, aí. Só pôr o cabeçote em cima aqui e aperta. O cabeçote chegou da retífica, vamos tirar isso aqui. O cabeçote voltou desse jeito aqui, ó. Veio com essa mancha aqui, não sei por que que tem essa mancha, mas tá planinho. Mas veio com essa mancha aqui, ó. Vamos ver. Parece até que tá mais ou menos reto. O lado de cá tá assim, ó. Mas o importante é aqui. Vamos ver, né? Coloca lá e ver se dá certo. Até que foi barato, né? O rapaz cobrou 100 reais pra fazer esse cabeçote aqui. Acho que é só deu uma planada aqui, né? E lavou. Mas mesmo assim foi barato. Bom, eu só não gostei dessa mancha aqui, né? Tivesse colocado alguma coisa colada aqui, mas eu passei um thinner aqui pra tirar. Não saiu, não. Mas não tem relevo aqui, não. Tá bem plano. A junta colocada lá, a arruela tá aqui, o parafuso tá ali. Vamos colocar o cabeçote lá. Ó, tô colocando todos aqui, né? Já tô colocando o último aqui. E todos usando só a mão, eu não tô usando ferramenta nenhuma aqui, ó. Ele tá indo até embaixo, ó, os outros tudo foi até embaixo, só na mão, ó. Observa aqui, ó. Olha lá, vou apertando aqui, ó. Ó. Sem ferramenta nenhuma, ele encostou até embaixo, ó. Ó, esse outro aqui, ó, mesma coisa. Ó. Pronto. Agora tem que apertar cruzado, né? Não aperta de qualquer jeito. Quem é acostumado a apertar a cabeçote do HB20, compre um torquímetro, viu? Quem não tem tato na mão, também compre um torquímetro. Mas é isso aí, vamos ver. Quem usa torquímetro, ó, 5,6 kg da primeira, 6,5 da segunda vez. A ordem é essa, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, vamos apertar. Esse buraquinho aqui não tá aqui à toa, viu? O óleo sobe por aqui, passa por dentro aqui, ó. E vem pra cá aqui, ó. Tá vendo? Esse buraquinho, tá vendo que os outros não tem, é só um. Ele vem por aqui e distribui pra cá, ó. Tá? Então é isso. Isso aqui não tem como você encaixar errado, nem que você queira. Né? Eu tirei isso aqui de novo só pra me mostrar um negócio aqui, ó. Lá tem posição, ó. Tem que rodar isso aqui, ó. Até ele ficar, ó, retinho lá, ó. Vamos rodando. Ó, tá vendo? Ficou retinho lá, ó. Ó, ficou retinho. Se eu girar aqui, ó, o parafuso não passa lá, ó. Tá vendo? Fica na frente o negocinho lá, tá vendo? O negocinho na frente. Mas tem que ir girando aqui até ficar livre lá, ó. Tipo assim, ó. Aí, ó, tá vendo? Ó, esse movimento aqui. Aí você vai ajustando lá, ó. Porque às vezes você vai colocar e não dá certo, né? Porque tem que ir girando aqui aí, até dar certo lá. Então agora eu vou colocar as varetas aqui, né? Vai dar certo. Bom, levantei aqui um pouquinho, encaixei todas as varetas aqui. Os tuchos que vai na base da vareta eu não coloquei a mão, viu? Não mexi. Mas então agora vamos apertar aqui, ó. Esses parafusinhos aqui, dessa peça aqui, depois regular as válvulas. Essa parte aqui, né, que é onde vai a junta, tem que limpar, né?
para não dar vazamento. Vamos limpar aí. Ah, melhorou um pouquinho, tirou um pouco daquele monte de junta que tava solta aqui. Ó, coletor montado, escape montado, né? Então agora falta montar a parte da frente aqui, ó. Vou montar isso aqui. Ó, coloquei aqui a carcaça da bomba, né? Então agora eu tirei aqui a junta velha que tava aqui, ó. Vamos colocar agora a bomba. E agora, na hora de colocar, foi que eu percebi que no kit de junta não vem essa junta aqui, ó. Ainda bem que eu tenho um pouquinho de silicone ali. Olha só, não vem essa junta. Esse kit. E sobrou essa daqui, ó. Olha só. Então, deve ser do Gol CHT. Mas de Del Rey não é. Aí. Agora eu vou passar a cola lá. Vamos fazer a mesma coisa. Montada, né? Vamos colocar agora o restante aqui, ó. Que é o distribuidor ali, os cabos, as velas. E a tampa aqui, ver o que acontece. Nossa, segue montando aqui, ó. Vamos terminar lá. Até por falar, é só trocar a junta do cabeçote, né? Só que pra trocar a junta do cabeçote, tem que desmanchar o carro quase tudo. Detalhe, né? Vamos acabar de montar aqui agora. Eu acho que agora já dá pra partida, hein? Vamos dar partida lá e ver o que acontece.